O naturismo é um estado de comunhão com a natureza, não é? Embora a gente use chapéus, estamos calçados, pronto, mas tiramos a roupa, portanto, ou seja, é uma atividade de comunhão, não. I think it's wonderful. I think it's a great thing to do. I think the way the Portuguese approach the whole idea of nature and then to add this element, I think is spectacular. Totally enjoy it. Até tinha trazido os saltos altos.